Atlético Maicon, balança rede Riverina. 4 de julho, um gol de Maicon. Depois do rebote do goleiro Robson, Maicon bota no fundo da meta, diminuindo para o 4 de julho. O do 4 de julho foi rápida, depois de uma bela jogada de Juniel, Maicon recebe, bate e faz o gol de empate. 20 minutos dos pés de Maicon, que veio do banco para marcar o seu no jogo, depois de um belo passe de Cleitinho, fazendo o primeiro gol do Colorado de Piripiri. Maicon do time de Piripiri recebe em condição legal, apoiado pela torcida, chuta na saída do goleiro Leandro. E no rebote do goleiro tricolor, o mesmo Maicon balança a rede Riverina. 4 de julho, um gol de Maicon, River 0. Em outra jogada parecida, a bola foi servida por Maicon a Juninho Pindaré, que não teve a mesma sorte.